Teste. Teste. Flávia, dá uma testadinha aí para mim, por favor. Entra aí no YouTube para mim ver se tem certo. É. Peraí, deixa eu então olhar de outra forma aqui. Deu? Olha se o áudio está saindo. Não. Não está saindo? Não. Saiu? Ele está com um delay. É, tem delay. Falou mesmo. Agora está saindo. É, o menino falou mesmo. Não, vou começar agora. Não, desse daqui? Desse daqui? É. Do fato que eu chego aqui no final? Né? Ele chega só o WhatsApp, o coisa, ele chega assim mesmo. Tem que participar do sal? Vou participar. Você quer aprender triângulo retângulo? Tá na hora. Bom dia, Maria Clara, tudo bem? Agora a gente tem outro canal aqui, né? O que que vocês estão achando desse novo canal?
Oi, podemos começar? Bom, pessoal, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Bom, pessoal, a gente começa hoje, né, nossa aula aqui pela plataforma, né, pelo YouTube. E a única coisa que muda pra gente aqui é só que a gente não tem mais aquela questão do diálogo, né, de ouvir, né, a voz de vocês. Mas enfim, qualquer dúvida, mandem aqui pelo chat, tá bom? E outra coisa, coloquem, por favor, o nome de vocês presente, para eu anotar quem tá frequentando, quem tá vindo na aula, ok? Apesar de que a aula vai ser gravada, vai ficar disponível para vocês aí no final, tá bom? Bom, a gente finalizou na semana passada a nosso livro 1, né? Que a gente trabalhou ali com propriedades de triângulos. E agora a gente vai continuar o estudo de triângulos, só que a gente vai continuá-lo de uma forma mais específica. A gente vai trabalhar, né, os triângulos de forma mais específica. Como assim? A gente vai estabelecer agora relações entre alguns tipos de triângulos. E a gente começa hoje falando dos triângulos retângulos, né? Bom, a gente sabe que o triângulo retângulo, ele é um triângulo que já tem uma certa aplicabilidade para a gente em várias áreas. Por isso que o estudo dele é tão, né, tão utilizado. A gente aprofunda tanto nos triângulos retângulos. E esse conteúdo aqui, vocês já viram ele de forma também superficial lá no nono ano. O que a gente vai fazer agora é simplesmente aprofundar em nível de exercícios também, tá ok? Bom, a gente sabe que um triângulo retângulo, ele é o único triângulo em que os lados recebem nomes especiais, né? Então, por exemplo, se eu tenho aqui um triângulo retângulo A, B, C, eu vou chamar, por exemplo, de Azinho, o lado que fica de frente, o vértice A, Bzinho, o lado que fica de frente, o vértice B, Czinho, o lado que fica de frente, o vértice C. E a gente sabe que nesse triângulo aqui, o lado que fica de frente ao ângulo de 90 graus, nós chamamos de hipotenusa. E os outros dois lados nós chamamos de catetos. E que esses catetos, por exemplo, eles recebem nomes especiais se a gente estiver trabalhando com a relação trigonométrica, né? Quando a gente está nas relações trigonométricas, esses catetos, eles também recebem nomes especiais. Mas por enquanto, antes da gente entrar nas relações trigonométricas, a gente vai ver as relações métricas. Qual é a diferença? A diferença é que nas relações trigonométricas a gente relaciona lados com ângulos. Nas relações métricas a gente relaciona somente lados de um triângulo, ok? Bom, então para isso eu vou apagar aqui para a gente desenhar esse triângulo retângulo de uma forma diferente, de forma que eu consiga visualizar a altura relativa ao lado BC, tá ok? Esse conteúdo, como eu já falei, é o capítulo 5 do livro 2, tá bom? Posso apagar? Olha só, o livro 5, como a gente, o livro 2 do capítulo 5, eu acho que ele está disponível lá no Drive de vocês lá, né? Do colégio. Quem ainda não pegou ele fisicamente pode pegar por lá, tá bom? E outra coisinha, aproveitar que chegou mais gente aí, aquela provinha, aquele testezinho que nós fizemos na semana passada, muita gente não fez. Pessoal, essas coisas estão valendo nota para a gente poder ir computando aí as nossas notas, tá? Não deixem, por favor, de resolverem, tá? Assim como as atividades também, eu tenho notado que muita gente não está entregando as atividades. E a gente já vai encerrar as notas do bimestre agora essa semana.
Então, quem tá devendo alguma atividade, entrega mesmo que seja atrasado, tá? Vou descontar um pouco da nota, mas pelo menos não fica sem nada da nota. Ok? Então, não deixem de fazer isso. E aquela atividade do Google que eu passei a semana passada, né? Aqueles quatro exercíciozinhos de semelhança de triângulo, facinhos, né? Quem fez, viu que ele é tranquilo, tem que fazer, tá bom? Leve verificação de aprendizagem, eu falei para vocês na semana passada, tá? Bom, então olha só. A gente vai ver então as relações métricas no triângulo retângulo. Essas relações métricas, como eu já mencionei, são relações dos lados do meu triângulo, tá? Então vamos imaginar que eu tenho aqui um triângulo retângulo. Aqui nesse vértice. Vou chamar de A, B e C os vértices desse meu triângulo. Vou chamar de Azinho o lado que fica de frente, o vértice A, Bzinho o lado que fica de frente, o vértice B, e Czinho o lado que fica de frente, o vértice C. Só que além desses três lados, eu vou pegar do vértice A e vou baixar uma altura relativa ao lado BC, ok? Essa altura aqui eu vou chamar de H. E o que a gente vai fazer agora é justamente relacionar esses lados entre si. Bom, quando a gente baixa essa altura aqui, isso aqui tudo é meu A, você observa que esse meu lado ele foi dividido em dois pedaços. Esses dois pedaços nós chamamos de projeções ortogonais. Ortogonal por causa do ângulo de 90 graus. Ortogonal é sinônimo de perpendicular, tá? É uma projeção perpendicular. Então, esses dois segmentozinhos aqui, eles são chamados de projeções ortogonais. E essas projeções eu vou chamar, por exemplo, de N e M, ou M e N. Tanto faz, tá? Bom, então o que que a gente vai fazer aqui? A gente vai, através da semelhança de triângulos, a gente vai tentar relacionar esses lados. Vamos pensar o seguinte: quantos triângulos retângulos a gente consegue visualizar nessa figura aqui? A gente consegue visualizar três triângulos retângulos, concorda? O triângulo grande, esse triângulozinho da esquerda e esse triângulozinho da direita, concorda? Então, aqui, para a gente poder relacionar, eu vou separar esses dois triângulos, tá ok? Triângulo grande do triângulo pequeno. Então, vou separá-los aqui, ó. Aqui eu vou chamar de H maiúsculo, tá? Que é meu ponto de projeção. E eu tenho aqui o meu primeiro triângulozinho, que ele é um triângulo retângulo, A, H. B, aqui é o ângulo de um risquinho. Aqui é Hzinho, perpendicular. N e C. Vou pegar esse C aqui. E o outro triângulo grande, maior, da direita, é esse triângulo retângulo aqui, ó. Vértice A, H, C, ângulo de dois risquinhos, 90 graus, M, B e H. Uma coisa que a gente pode garantir, que a gente pode afirmar com certeza absoluta, é que esses dois triângulos, eles são semelhantes. Vamos pensar no seguinte: se esse daqui tem um ângulo de 90 e ele tem um ângulo, né, nesse triângulo aqui, ó, se eu tenho um ângulo de 90 e um ângulo de dois risquinhos, olha nesse outro aqui, ó. 90, dois risquinhos, o outro só pode ser um risquinho. Ou se a gente quiser colocar valores, por exemplo, 60, 30, se esse aqui é 30, esse aqui é 90, esse aqui tem que ser 60. Então, significa que esse daqui tem que ter dois risquinhos e esse daqui tem que ter um risquinho. Se você quiser colocar valores, talvez fique até mais claro. Pessoal, o áudio tá ok aí?
Coloca um joinha pra mim aí pra saber se o áudio tá ok. Áudio ok. Confiar que sim, tá? Bom, então daqui, se eu tenho dois triângulos semelhantes, eu posso estabelecer uma relação entre os lados desses triângulos. Conteúdo passado que a gente até fez o testezinho na aula passada, né? Eu posso dizer, por exemplo, que N, que está de frente o ângulo de dois risquinhos, está para H, que é o lado, está de frente o ângulo de dois risquinhos. Assim como C, que é a hipotenusa, está para B, que é a hipotenusa do outro lado. Se eu multiplicar isso daqui cruzado, eu vou ter C vezes H igual a B vezes N. Essa já é uma das relações métricas do nosso triângulo retângulo. O cateto vezes a altura é igual ao outro cateto vezes a projeção ortogonal do outro. Bom, isso aqui a gente pode mudar a ordem também. Eu posso colocar B vezes H é igual a C vezes M, tá? São duas relações simétricas. Além disso, a gente pode estabelecer outras relações ali. Por exemplo, a gente pode dizer que N, que é o de dois risquinhos, está para H, que é o que está de frente para o de dois risquinhos, assim como H, que é o que está de frente para um risquinho, está para M, que é o que está de frente de um risquinho. Se a gente multiplicar cruzado aqui, a gente vai ter H vezes H, que é H ao quadrado, igual a N vezes N. Essa daqui, essa outra razão métrica que nós temos aqui, nós dizemos que, em qualquer que seja o triângulo, a altura ao quadrado é igual ao produto das projeções, porque M e N são as nossas projeções. Só que, como nós temos três triângulos semelhantes, a gente também pode fazer a semelhança entre esse e o grandão, não pode? Então, eu vou fazer isso também. Por exemplo, eu vou dizer, vou pegar esse pequenininho aqui, ó. Vou dizer que N não está de frente para o de dois risquinhos? Quem está de frente para o de dois risquinhos no grande? C. Assim como H, ou C, tá, que é a hipotenusa, está de frente para a hipotenusa do grandão, que é quem? A. Se eu multiplicar cruzado aqui, eu tenho C vezes C, C ao quadrado, igual a A vezes N. Se a gente observar, essa relação métrica aqui, ela me diz que a medida de um cateto ao quadrado é igual à hipotenusa vezes a sua projeção, a projeção do cateto. Se eu posso ler assim, consequentemente, eu posso fazer a mesma coisa com o outro. Se eu fizer a relação desse com o triângulo grande, a gente vai chegar numa outra relação métrica bem semelhante a essa daqui. Por exemplo, vou comparar o grande. M, que está de frente ao ângulo de um risquinho, está para quem está de frente para o ângulo de um risquinho aqui? B. Assim como quem está do outro lado lá? D, que é a hipotenusa, está para a hipotenusa desse grandão aqui, que é quem? O A. Se eu multiplicar cruzado, B vezes B, B ao quadrado, A vezes N. Então, essa outra relação métrica que a gente acabou de obter ali, ela é semelhante a essa, ela é simétrica, assim como essa daqui a gente pode obter a outra. Vou pôr ela aqui embaixo, tá? De novo, um cateto ao quadrado é igual à hipotenusa vezes a sua projeção. M é a projeção de B, concorda? Então, essas aqui já são algumas das nossas razões métricas ou relações métricas. Essa daqui, como eu disse, a gente pode trocar o C e o B de lugar. Então, B vezes H é igual a C,
Só que agora eu vou mudar a projeção. É a projeção do outro. C vezes M. Tá? Então, nós já temos aqui duas, três, quatro, cinco relações métricas nesse triângulo retângulo. Até aqui está tranquilo? Uma coisa, deixa eu tranquilizar vocês. Vocês não precisam saber demonstrar essas fórmulas como eu estou fazendo, tá? Isso daqui é só para mostrar de onde vieram tantas relações métricas. Na prática, a gente acaba memorizando cada uma delas, de tanto que a gente vai utilizar isso, né, na nossa prática. Mas a gente não precisa memorizar essas razões métricas, tá? O que a gente vai fazer é depois aplicar cada uma dessas fórmulas em cada triângulo retângulo de acordo com os dados que a gente tem, tá bom? Bom, vou apagar esse pedacinho aqui do cantinho, tá? Tudo isso está no livro de vocês, inclusive na página. Deixa eu pegar aqui a página para vocês. Começa na página. Eita, cadê a página aqui? 99. 99, 100, na verdade, tá? Lá na página 100, inclusive, tem lá todos esses elementos, como que ele nomeia esses elementos. Lá, a única diferença é que ele colocou MN, tá na mesma, tá? No triângulo, tá ok? E aí ele vai mostrando aí, fazendo as mesmas demonstrações que eu estou fazendo para poder chegar nessas relações aí, tá bom? Posso apagar esse pedacinho aqui? Olha só, uma outra relação métrica que a gente pode obter aqui nesse triângulo é o seguinte: se eu pegar, por exemplo, a hipotenusa do grandão, dizer que está para a hipotenusa desse daqui, por exemplo, assim como vou pegar aqui, por exemplo, o cateto B, que está de frente para o ângulo de um risquinho, tá? Frente para o de 2 aqui, C. C está de frente para o ângulo de dois risquinhos. Quem está de frente para o ângulo de dois risquinhos lá? O H. Aqui a gente tem uma infinidade de possibilidades, tá? Multiplicando cruzado aqui, eu tenho A vezes H é igual a B vezes C. E eu tenho mais uma relação métrica nesse meu triângulo retângulo. Então, o que que diz essa minha relação métrica? Diz que a hipotenusa vezes a altura é igual ao produto dos catetos, porque B e C são os catetos desse meu triângulo grande, ok? Bom, vou apagar esse daqui do meio e a gente vai encontrar aqui uma das relações métricas no triângulo retângulo mais importantes. E para encontrar essa relação métrica, vou até fazer de outra cor, porque o grau de importância dessa relação é tão grande que vocês vão lembrar dela aqui quando eu colocar. Se eu pegar essas duas aqui, ó, B ao quadrado igual A vezes M e C ao quadrado igual A vezes M. Imagine que eu some essas duas relações. Posso fazer isso? Posso, né? A gente pode somar termo a termo. Primeiro lado da igualdade com o primeiro, segundo com o segundo. Fazendo isso, eu vou ter B ao quadrado mais C ao quadrado. E do outro lado, eu vou ter AM mais AM. Ok? Só que aqui a gente pode colocar o A em evidência. Então, eu tenho B ao quadrado mais C ao quadrado. Colocando o A em evidência, eu tenho M mais M. Só que se eu olhar aqui no meu triângulo, M mais N dá quem? Dá o A. Então, significa que eu posso substituir essa minha soma, M mais N, por A. Então, vou substituir. Eu vou ter B ao quadrado mais C ao quadrado igual a A vezes esse M mais N
eu estou substituindo por A. Ou seja, B ao quadrado mais C ao quadrado é igual a vezes A, também é ao quadrado. Vocês se lembram que relação métrica é essa daqui? Que relação métrica nós temos aqui? Hipotenusa ao quadrado é igual soma do quadrado dos catetos. Esse daqui é o nosso famoso teorema de Pitágoras. Então, o que nós temos aqui é justamente uma das demonstrações, porque o teorema de Pitágoras tem uma pancada de demonstrações, né? Uma das demonstrações do nosso famoso teorema de Pitágoras. Olha que massa! Então, pessoal, todas essas relações métricas que nós acabamos de demonstrar, nós aplicaremos elas, tá? Em triângulos retângulos. Até aqui tá tranquilo? Podem responder aí no chat, que agora eu não posso mais ouvir vocês, né? Mas respondam aí, se tá ok, põe um joinha ou coloca um ok aí na frente, só para eu saber se tá tudo bem. Saber se vocês não estão aí. Ok? Beleza. Bom, vou apagar tudo, então, pra gente fazer exemplos disso daqui. Vocês vão ver que isso aqui é mais fácil do que parece, tá? Apesar de que a gente tem que ter muita concentração pra gente não trocar as fórmulas, não usar a fórmula errada. Professora, como é que eu vou fazer isso? Sempre comparando o seu triângulo original com os triângulos que você tem, tá bom? Vou apagar. Vantagem agora, né, dessa aula nossa no YouTube é que a aula fica gravada. Vocês podem reassisti-la, né, quantas vezes for necessário para poder resolver exercícios, né, tirar alguma dúvida. Então, vocês vão ter acesso. Se um dia a internet aí não estiver funcionando, né, vocês conseguem facilmente ter acesso aí ao conteúdo, né, facilita um pouco. Bom. Então, olha só, eu vou fazer um resumo aqui no cantinho do triângulo que nós temos, mais as suas relações métricas, tá? E aí, a gente vai fazer exemplos do outro lado, tá ok? Ah, tá bom, Thiago. Verdade, tem esse delay mesmo. Mas, enfim, vamos lá, né? Eu vejo aqui qualquer hora, uma hora eu vejo as mensagens de vocês, tá bom? Obrigada. Bom, aqui então, vamos pegar aqui o nosso triângulo. Eu vou colocar esse triângulo agora do jeito que tá no livro, tá? Com os mesmos lados do livro. Pra não confundir vocês na hora que vocês forem estudar em casa. Vocês olharem e falaram, ah, mas a fórmula tá diferente, tá? É porque eu troquei o M e o N, tá bom? Então, aqui eu vou fazer isso. Vou colocar igualzinho, tá lá no livro. Então, eu tenho aqui meu triângulo A, B, C, deixa eu até ver se ele coloca B e C nos mesmos lugares. Isso, certo. Aqui eu vou chamar de Azinho, Bzinho, Czinho. Baixo a altura relativa ao vértice, chamo isso aqui de H, M e N. Beleza. Então, olha só. As relações que a gente acabou de mostrar aqui foram que, em qualquer que seja o triângulo, que é H, a altura ao quadrado é igual ao produto das projeções, que a medida de um cateto ao quadrado é igual à hipotenusa vezes a sua projeção. Então, se eu estou falando do cateto C, eu pego a projeção dele, que é o M, ou cateto B ao quadrado é igual a hipotenusa vezes a projeção do B, que é N. Além disso, nós temos também que a hipotenusa
vezes a altura é igual ao produto dos catetos. E nós temos ainda o Teorema de Pitágoras, que diz que a hipotenusa ao quadrado é igual à soma do quadrado dos catetos. Aquelas duas primeiras relações que nós mostramos aqui, elas quase não são utilizadas, tá? Então, não vou nem colocá-la aqui na nossa relação de fórmulas, tá ok? Bom, agora vamos ver um exemplo, né, de aplicação dessas nossas relações métricas. Bom, nesse exemplo aqui, tá lá na página 102 do livro de vocês, ele diz o seguinte: as projeções dos catetos de um triângulo retângulo sobre a sua hipotenusa diferem em 5 centímetros, enquanto a altura relativa à hipotenusa mede 2 raiz de 21. Determine a medida da hipotenusa desse triângulo retângulo. Olha só, ele é um exercício em que ele não me dá a figura. Então, eu sei que eu tenho um triângulo retângulo. Desse triângulo retângulo, ele me dá a altura relativa a um dos lados e me diz o seguinte: essa altura divide a minha base em dois tamanhos que diferem em 5 centímetros um do outro. Então, se um lado mede X, o outro mede X mais 5, ele é 5 centímetros maior do que o outro. E a altura mede 2 raiz de 21. Como ele quer que a gente determine a medida da hipotenusa desse meu triângulo retângulo? A hipotenusa não é isso daqui? Só que para determinar isso daqui, eu preciso conhecer a medida de quem? De X, concorda? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é determinar o valor desse x. Então, olha só, para determinar esse x, a gente vai usar uma dessas relações. Eu tenho altura, olha só, isso daqui refere-se à altura, e esses dois aqui são as minhas projeções, que são m e n. Então, de informações que eu tenho são H, M e N. Eu venho aqui e procuro uma fórmula que tenha H, M e N. Qual delas? Essa primeira aqui. Então, a gente vai usar que H ao quadrado é igual a M vezes N. Ou seja, a altura ao quadrado é igual ao produto das projeções. E agora, o que a gente vai fazer é substituir as informações. Meu H vale 2 raiz de 21. Só que isso tudo está elevado ao quadrado. Igual ao m, que é x mais 5, vezes o n, que é x. Agora, dali, para a gente poder resolver, eu vou ter que fazer distributiva aqui desse lado. E do outro lado, eu tenho que elevar tanto o 2 quanto raiz de 21 ao quadrado. Então, 2 elevado ao quadrado dá 4 vezes. Raiz de 21 ao quadrado, agora sim a gente pode simplificar. Tem muita gente que simplifica antes e aí esquece que tem que fazer potência do 2 também, tá? Então, raiz de 21 elevado ao quadrado dá 21, igual x vezes x, x ao quadrado, x vezes 5, 5x. Bom, 4 vezes 21 dá 84 positivo, ele vai passar para lá negativo. Então, tem x ao quadrado mais 5x menos 84 igual a zero.
Agora eu tenho uma equação do segundo grau, resolvo essa equação do segundo grau e consigo achar os valores de x. Então vamos lá. Delta, que é igual b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c. Então nós temos delta igual 5 elevado ao quadrado 25 menos vezes menos mais 4 vezes 84. 4 vezes 4 dá 16, vai 1. 4 vezes 8 dá 32, mais 1. 33. Ou seja, 25 mais 336, 11, 5 e 1, 6, 361. 361 tem raiz exata? Vamos ver aqui. 19 a raiz dele. Então, x é igual a menos b, então menos 5, mais ou menos raiz quadrada de 361. Acabamos de fazer. Dá 19, dividido por 2 vezes o a, que é 1. 2 vezes 1, 2. Então, x', menos 5 mais 19 dá 14 positivo. Dividido por 2, 7. E o x duas linhas, menos 5 menos 19 dá menos 24. Destravou? Menos 24, que dividido por 2, menos 12. Porém, menos 12 não serve para a gente como resposta. Por quê? Não tem medida de triângulo negativa. Então, significa que x igual a 7 é o nosso valor de x. Então, o que, que a gente vai fazer? A gente vai substituir 7 mais 5, 12, e de cá vale 7. Quanto vale a nossa hipotenusa? 12 mais 7, 19. Ok? Destravou? Destravou. Sim? Ok? Então, aqui, nesse exemplo, ficou tranquilo? Ficou claro para todo mundo? Tá dando para enxergar bem? Tá nítido, tá bom? Tá melhor assim? Beleza. Posso apagar esse exemplo? Posso apagar? Beleza. Bom, vamos pegar outro exemplo aqui para a gente fazer. Bom,
Nesse exemplo, ele fala o seguinte: um barco, inicialmente posicionado no ponto B do oceano, deseja fazer uma viagem até o ponto C, a 20 km de distância. O capitão do navio sabe que o ponto A, a 16 km do ponto inicial, existe uma ilha e que o ângulo formado BAC mede 90 graus. Com base nessas informações, sabendo que o barco seguirá em linha reta, determine BC. Bom, então vamos tentar entender aqui o exercício. Eu tenho aqui um barco. E ele deseja fazer uma travessia, ele está saindo aqui de um ponto B e chegando aqui num ponto C. Aí ele sabe que a 16 quilômetros de distância do ponto B, nós temos uma ilha. Bom, aqui eu tenho essa ilha no ponto A. E que esse ângulo formado aqui, BAC, ele é um ângulo de 90 graus. Deixa eu ver o que mais que ele dá aqui de informação. O barco seguirá em linha reta pela trajetória BC. Essa aqui é a trajetória dele. E ele está a 20 quilômetros de distância desse ponto C. Ok. Ele quer saber qual que é a menor distância do barco e da ilha durante toda a viagem. Então vamos pensar aqui no seguinte: esse barco, ele vai se posicionando aqui em torno dessa linha. Aí ele quer saber qual que é a menor distância do barco até a ilha. Será que se a hora que o barco estiver aqui, daqui até na ilha, vai ser menor do que daqui até na ilha, do que daqui até na ilha? Como que eu vou definir isso? Uma propriedade que a gente tem é que a menor distância entre um segmento e uma reta, um ponto e uma reta, é sempre um segmento perpendicular. Bom, como assim um segmento perpendicular? Ele vai estar à menor distância quando o ângulo formado entre ele e essa linha imaginária que chega até aqui na ilha for um segmento perpendicular. Pronto. Então, eu já tenho aqui uma altura do meu triângulo retângulo, não tem? Então, olha só, ele quer que a gente determine essa alturinha aqui, ó, essa menor distância. Estou colocando H porque ela está representando a altura aqui relativa à base do meu triângulo, comparando os dois triângulos, não é isso? E uma das relações que a gente tem aqui, 256 mais x ao quadrado. Esse 256 positivo vem para cá negativo. 400 menos 256 é igual a x ao quadrado. Ou seja, 256 ali, tirando ele de 400, dá 144. O que significa que meu x é igual a raiz quadrada de 144, que é igual a quanto? 12. Então, beleza. Se aqui vale 12, comparando esse triângulo com o que a gente tem aqui, a gente poderia dizer, por exemplo, que esse aqui é o Bzinho, esse aqui é o Czinho, esse aqui é o A e esse é o H. Então, de acordo com todas as informações que a gente tem, a gente pode usar essa relação trigonométrica, essa relação métrica aqui, não pode? A vezes H é igual a B vezes C. A hipotenusa. Então, hipotenusa 20 vezes H, que é essa menor distância que ele está pedindo, igual B vezes C, 16 vezes 12. Tanto faz a ordem, tá? Então, agora aqui, eu vou isolar o valor de H. H é igual a 16 vezes 12 dividido por 20. Se quiser multiplicar 16 por 12 primeiro, pode. Se quiser simplificar primeiro, também pode. Tá? Vou simplificar aqui primeiro. Então, se eu simplifico tudo isso daqui por 4, 16 dividido por 4 dá 4, 20 dividido por 4 dá 5. Então, ficou 4 vezes 12, 48.
E 48 dividido por 5 é igual a 9,6. 9,6 o quê? Quilômetros. Então, significa que a menor distância desse barco até a ilha será de 9,6 quilômetros, ok? Aí depois ele pede na letra B. A distância que o barco deve percorrer para do ponto B chegar ao ponto mais próximo da ilha. Bom, para do ponto B ele chegar no ponto mais próximo da ilha, o que, que ele está querendo que a gente determine? Esse outro cateto, né? Que nós já determinamos aqui. Ok? Tranquilos até aqui? Alguma dúvida? Tá tranquilo, pessoal? Eu sei que tem um pequeno delay aí, mas pessoal, de mais alguém travou? Ou foi só do Gabriel? Eu vou anotar aqui o nome de vocês que vieram, né, que participaram da aula para poder fazer a chamada, tá? Só um segundinho. Tem mais alguém aí que não colocou o nome aqui? Rian. Tá, eu tenho 5 nomes e 7 espectadores simultâneos. Tem mais alguém que não colocou presença aí no chat? Pessoal, até aqui alguma dúvida? Alguma dúvida? Vocês ainda estão ouvindo? Bom, vou entender que sim, tá? Bom, vamos tentar fazer mais um exemplo aqui. Vou apagar esse exemplo aqui, tá?
Bom, no terceiro exemplo que a gente vai fazer aqui, ele diz o seguinte. Uma lâmpada está presa ao teto por dois barbantes. Então, a gente tem a seguinte situação aqui. Tem um teto. Tem uma lâmpada aqui. E essa lâmpada, ela está presa ao teto por dois barbantes. Perpendiculares entre si, então os dois barbantes formam um ângulo de 90 graus entre eles, como mostra a figura. Sabendo que os barbantes medem 9 e 12 centímetros, então, por exemplo, 9 e 12 centímetros cada um, determine a distância da lâmpada ao teto. A distância da lâmpada ao teto, lembra que eu falei que a menor distância é sempre esse segmento perpendicular, não é? Então, ele quer que a gente determine esse Hzinho. Só que para a gente determinar esse H aqui, ou a gente teria que conhecer as projeções, que a gente não tem condições para isso, ou a gente tem que conhecer a hipotenusa, que a gente tem condições para isso. Ó. Vou chamar essa hipotenusazinha aqui de A. Vou fazer o teorema de Pitágoras e determinar o valor de A. Então, por Pitágoras, hipotenusa ao quadrado igual soma do quadrado dos catetos. Então, eu tenho A ao quadrado igual 9 ao quadrado, 81, 12 ao quadrado, 144. 81 mais 144 dá 225. Então, A igual raiz quadrada de 225, 15 centímetros. Se o A vale 15, então A vezes H é igual a B vezes C, ou seja, hipotenusa, que é 15, vezes a altura, ou essa menor distância, que é H, igual a B vezes C, 9 vezes 12. Então, H vai ficar igual a 9 vezes 12 dividido por 15. Simplificando, por exemplo, por 3, 12 dividido por 3 dá 4, 15 dividido por 3 dá 5, 9 vezes 4, 36, e 36 dividido por 5 vai ser igual a quanto? 7,2. Então, significa que a lâmpada está a 7,2 centímetros, tá? De distância do teto. Tranquilos? Bom, pessoal, a gente volta mais tarde com mais exemplos e mais situações desses aqui, tá bom? Até mais tarde.